Det barnas julefest her i Rio de Janeiro. Den gladeste dagen for hundrevis av unger fra byens fattigkvartaler. Katolsk NO med. Den store dagen kommet for ungene i favelaen Pavão Pavãozinho. På rekke og rad vandrer de til den store julefesten, der flotte julegaver venter. Hva vil du ha for present i dag? Jeg vil ha en bola. Por quê? Para você foi bom filho esse ano? Eu fui bom filho. Vamos, vamos! Det ingen spøk å bringe nærmere 500 unger i alderen 4-10 år gjennom trafikken i Rio de Janeiro. En by som har langt flere innbyggere enn Norge. Men alle kommer helskinnet frem til vandringens mål. Igreja da Ressurreição, den største kirken i denne delen av Rio de Janeiro, står bak barnas julefest, et arrangement for Rios fattige, som i år holdes for 38. gang. Ungene får hver sin sekk med gaver, og bare de færreste greier å vente med å pakke opp. For denne jenta jula allerede kommet. Gavene deles ut av selveste Dom Orani, kardinal og den katolske kirkens overhode i Rio de Janeiro. Eu creio que é o modo de trabalharmos pelo bem, de colocar coisas boas no coração das crianças e adolescentes e ao mesmo tempo festejar o Natal, aquilo que o Natal é, nessa presença de Cristo no meio de nós, que nos faz fazer diferença nessa sociedade que necessita de carinho, de amor, de fraternidade. Det bor 14 millioner mennesker i Brasils favelaer. Og her i Rio det ofte bare noen hundre meter som skiller de rike og de fattige områdene. Fattigdom og sosial urett et viktig tema for kirken, sier kardinalen. Faz parte justamente da evangelização. Ao anunciar Jesus Cristo às pessoas, nós nos tornamos irmãos uns dos outros e somos corresponsáveis. Então nós temos responsabilidade com as pessoas, tanto no valor da vida humana, no dar sentido à vida das pessoas, como também promover para que tenham uma vida mais digna, mais humana, mais fraterna. Julefesten i oppstandelseskirken har nådd sitt høydepunkt. Nå deles de aller fineste gavene ut ved loddtrekning. Her kan den store juledrømmen bli sann for fattige unger fra favelaen. For eksempel en kostbar sykkel. Você está contento? Está feliz? É isso que você queria? Como se chama você? Quantos anos? 10. Feliz Natal! Den store julefesten går mot slutten, og på veien ut får ungene med seg mat og drikke. Gitt av en velstående brasilianer som selv vokste opp i favelaen. Utenfor kirken venter barnas foreldre. Que importância tem para a sua família esse evento? Muita, muita importância. É evento que beneficia não só a minha, né, mas como outras famílias também. Ajuda? Ajuda bastante. E para a felicidade do Natal, que importância tem essa? Muita,
muita importância, né? E não só por eles ficarem o tempo que fica, pelos presentes, mas também ensina, né, o sentido do Natal. É um evento importante, né? Não só para minha família, mas para todo mundo da comunidade. Traz para reviver de novo o Natal de antigamente, né? O amor de novo. Porque o amor estava se esfriando, agora com a ajuda da paróquia, a gente vê a comunidade reunida. E para as crianças? Ah, a felicidade que é para eles ter um momento desse, único. A gente aqui no Rio de Janeiro é muito conhecido como um rio muito violento, né? Mas a igreja traz a paz, mostrando que não é isso tudo que muita vontade mostra. Estão alegres aqui dessa comunhão, né? O ekteparets sønn på 10 år åpner gjerne sekken for å vise oss gavene han har fått i kirken. Então, você está contente com isso? Sim, bastante. E é para você esse dia que é importante também? Sim, gostei bastante, muito importante. Vou guardar o coração. E você pensou esse dia por muito tempo? Muito tempo. Nem dormi. Como vai ser o Natal agora? Eu vou ser bem feliz, vou brincar bastante. For katolsk.no, Arnt Stefansen, Rio de Janeiro.